Aí, galera, fazer um videozinho do trator da buzina que eu coloquei aí. Tá aí um videozinho chovendo de novo. Olha só quem tá buzinando lá dentro, adivinha. O videozinho tava parado aí porque tava arrumando algumas coisas no carro. Olha só, vou te mostrar aí as buzinas braba. Aí, ó, tudo instalação, tudo zero, graças a Deus. Não vou mostrar o motor ainda não, porque o motor tá sujo. Que é isso, Heitor? Mas quem gostou mesmo da buzina foi meu filho. Vou mostrar pra vocês. Pera aí, Totô! Aí, ó. Já vou fazer um vídeo da descarga e um vídeo do motor zero. Vamos ver quem gostou da buzina. Vamos ver quem que é. Ei, Totô! Olha lá. Olha o biguizinho lá dentro. Quem que gostou da buzina? Você, bebê? Vai. Olha aí, gente. Você tem capacidade. Vai. Você gostou da buzina, amor? Aí, ó, o carro por dentro, galera. Vocês queriam ver, ó. Muitos perguntaram como meu carro era por dentro. Aí, ó, vou mostrar um pouquinho só rápido. Carro super conservado, graças a Deus. Aí, ó. Já eu vou fazer um vídeo dele todo. Tudo completão. Olha quem tá fazendo bagunça. Você gostou da buzina, bebê? Hein? Olha aqui pra câmera aqui, fiote. Olha aqui. Você gostou da buzina? Buzina então pra nós ver. Totô? Cadê o bebê de papai? Cadê a buzina, Heitor? Cadê a buzina? Cadê? Buzina lá. Buzina lá, vai. Cadê a buzina? Aí, então é isso aí, galera. Videozinho simples aí hoje. Só mostrando como é que o carrão tá. Já eu vou postar uns vídeos vendo quando ela dá por litro. E o Heitor começou de novo. Olha aí, gente. Olha aí. Que foi, bebê? Que é isso? Que é isso, bebê? A menininha, gente. Olha lá, pessoal. Já um vídeo melhor aí pra nós. Então é isso aí, obrigado. Paulinho Big Bike da Caravan Opala. Tamo junto. Deixa o seu like aí, galera. Se inscreve no canal aí pra ajudar nós aí, pra nós estar reformando aos poucos, mostrando um pouquinho de tudo. Já uns vídeos ensinando.